Estamos aqui na Corredeira dos Índios, município de Iporã. Tem a corredeira, tem esses quiosques aqui, ó, que você pode acampar. Você paga R$ 30 por noite, R$ 5 por pessoa na entrada. Lá embaixo lá tem uma cachoeira, que eu não lembro o nome do rio. Tem vários quiosques, ó, tem um lá em cima. Um aqui, outro lá, outro aqui. Outro aqui, ó. Ó, os quiosques são desse jeito aqui, ó. Você pode acampar. Tem a mesa, tem a churrasqueira. Aqui eu tô na parte mais longe. A entrada é lá em cima, ó. Aí que é a parte mais longe, ainda tem os quiosques mais afastados. Quem gosta de ficar mais isolado, né? Passar a noite mais isolado na barraca. Que é bacana. Que cabe duas barracas aqui, ó. Certinho. Ou acampar na grama ali, armar uma barraca na grama. Top demais. Ó, estamos aqui em mais um quiosque. Esse eu creio que seja o mais afastado. Tem mais quiosque lá em cima. Aqui assim dá pra ver o telhado. Pela câmera não dá pra ver. Mas esse aqui eu creio que seja o mais afastado. Bem no meio do mato, beira no mato, né? Na beira do rio. Ó, vem por lá, ó. Entra ali, desce. Vem aqui. Ó, tem uma sombrona bacana ali, ó. Pode, a minha moto tá ali, pode deixar o carro ou moto ali. Acampar por aqui, ó. Pode vir por aqui também. Aqui vai no próximo. Aqui vai no próximo quiosque. E aqui, vocês vindo aqui, ó. Você vem por aqui. A sombrona que tem aqui. O outro quiosque é lá em cima. É aqui, o outro quiosque é lá, ó. Aí você entra aqui, ó. Tem uma trilha que vai na beira do rio. Aí você vem por aqui, ó. Vem, passa. Vai ali, ó. Lá, ó. Tem uma trilha. Vem pro rio. Se quiser pescar, dá também. Pra pescar. Trazer uma varinha. Aí, ó. Chega no rio aqui, ó. Bem pertinho do quiosque, lá em cima. Ó, o quiosque tá aqui, ó. Olha lá, ó. Olha lá. É bacana. Esse rio é o Rio Jacaré, nome desse rio. Isso aí, vamos para conhecer outro quiosque mais longe. Esse quiosque aqui não é muito legal não, fica muito novinho. Curto muito não. Há quem goste, né? Aí. Aí tem mais ali em cima, tem outro aqui. Vamos ver ali. Tem esse aqui também que é bem afastado. Aí. Que é bacaninha também de acampar. Ó, tem essa árvore bem grandona aqui. Olha lá. Olha lá que bacana. O tamanho da árvore aqui, ó. Particularmente eu gostei mais desse aqui, hein? Aquele lá embaixo é mais isolado, mas sei lá. Gostei mais disso aqui, tem mais sombra. Bacana, né? Isso aí. Mais um quiosque. Não, esse aqui é banheiro. Não, é quiosque também. Esse tem banheiro. Ó, a porta ali. Esse é quiosque também. Aqui, esses são os quiosques mais perto.
Aí agora vamos conhecer a Corredeira dos Índios. Fica no Rio Piquiri. Tem que atravessar o pasto aqui. A entrada do lugar é lá em cima, lá. Que vem por ali. Vem aqui, os quiosques é para lá. Aí tem que atravessar o pasto e vir aqui. Aqui é a entrada do que dá acesso à Corredeira dos Índios. Tem umas lajes aqui, ó. Pedra natural isso aqui. Ixi, pelo jeito é bem fechado aqui, hein? A cerca. Ia. Eita, pega, tá fechado o bagulho aqui, hein? Aqui é reto aqui. Vamos ver. Maria. Deixei pra vir tarde aqui, cara. Rapaz. Ah, chegamos aqui, ó. Caramba, que da hora. Olha só, cara. Que bacana. Bonito aqui, hein? Rio Piquiri. Ó, Corredeira dos Índios é lá em cima. Lá em cima aqui, ó. Lá acho que não tem acesso para chegar lá. O porquê do nome dessa corredeira que tem aqui? Dizem que daquele lado do rio e desse lado aqui, na época que existia índio aqui, antes de ter desmatamento, né, destruir a floresta, a mata, os índios atravessavam lá em cima, nesse ponto aqui, ó. Atravessava de um lado para o outro. Tinha uma aldeia ali, outra aldeia aqui. Mas com as posses de terra, os grileiros foram tomando, tomando as propriedades, né? E pelo que eu sei é essa a história, o porquê do nome Corredeira dos Índios. Que grande aqui, ó. Que grandão, não é igual pequenininho igual os outros não. Espaço bacana aqui, ó. Legal aqui. Camping Corredeira dos Índios. Riozão lá em cima aqui, ó. Que ali é o rio lá, ó. Da hora.